Com uma produção recorde de grãos na safra 2013-2014, o Brasil deve se tornar o principal produtor mundial de soja. E para mostrar como é o cultivo de soja no país, vamos até o município de Sorriso, em Mato Grosso, estado que produz mais de 30% da soja brasileira. Veja nesta reportagem. O Brasil deve registrar na safra de 2013-2014 a produção de mais de 193 milhões de toneladas de grãos, 5,2% maior que a safra anterior. O destaque no levantamento feito pela Conab é para a soja, que deve ter uma alta de 10% neste período. A produção estimada é de 90 milhões de toneladas de grãos de soja. E o estado do Mato Grosso é um dos principais responsáveis pelo bom desempenho da agricultura brasileira. O Mato Grosso foi, junto com as políticas implementadas pelo governo federal, com certeza o estado que mais avançou nessa questão da produção de soja. Nos últimos 10 anos evoluiu e avançou muito, principalmente em função de algumas políticas agrícolas direcionadas para o centro-oeste brasileiro. Sozinho, o Mato Grosso produz mais de 30% da soja brasileira. E as regiões do estado, conhecidas como Meio Norte e Nortão, representam a maior área produtora do grão no país. Temos um regime de chuva praticamente regular, né, e onde conseguimos hoje fazer praticamente quase que em 70%, 80% da nossa safra de soja, conseguimos fazer uma segunda safra, ou de algodão ou de milho. E assim, no meio do cerrado, a soja ocupa hoje a posição de ouro verde nacional. A 420 quilômetros de Cuiabá, o município de Sorriso até já recebeu o título de Capital Nacional do Agronegócio, por ser reconhecido como o maior produtor mundial de soja. Na cidade, a saca do grão de 60 quilos alcançou o preço de R$ 61,00 em 2013. A favor do cultivo estão o clima e o solo. A topografia do solo aqui é muito boa, é mais plano. A chuva vem na hora certa, já é programado já a chuva, é setembro, outubro, já começa a chuva, o povo já está tudo preparado para plantar. E tipo assim, que nem o clima aqui é perfeito. E foi justamente aqui, em Sorriso, que em 1974, o pai do agricultor, Roberto Barra, comprou as primeiras terras para plantio. O palpite da família, que saiu de Minas Gerais, sobre o potencial da região foi certeiro. Desde a década de 1980, Roberto produz soja e milho na fazenda Santa Cândida. De lá para cá, a propriedade aumentou 10 vezes o tamanho original. Atualmente, ele é dono de mais de 5.700 hectares, terras a perder de vista, que produzem, em média, mais de 3 toneladas por hectare. É a mola mestra aí que rege todo o comércio, a balança comercial, inclusive, do Brasil, né? E quando a agricultura vai bem, todos vão bem. Para aumentar a produtividade, Roberto guarda em 2 galpões uma frota de máquinas agrícolas. São tratores, plantadeiras, caminhões e colheitadeiras que modernizam a produção da fazenda. Parte dessas máquinas foi adquirida com recursos próprios e outras 6 foram compradas com financiamento de programas federais. Os juros e o prazo de pagamento conquistaram o produtor. Se vai aumentando o número de hectares, você depende de mais máquina, máquina maior, mais moderna, né? O Brasil bateu recorde na produção de máquinas agrícolas no ano passado, de acordo com a Anfavia. De janeiro a novembro de 2013, foram vendidas mais de 77 mil unidades. E o crédito rural, oferecido pelo governo brasileiro, impulsionou o comércio dessas máquinas modernas, como tratores e colheitadeiras. Essa aqui, por exemplo, financiada com recursos do BNDES, é totalmente mecanizada, guiada por satélites e vai ser usada pela primeira vez na colheita de grãos de soja em fevereiro deste ano. São bilhões e bilhões que foram disponibilizados para que o produtor possa comprar em 8 anos, também com taxas de juros agora com 4%, comprar máquina nova, automatizada, que dada aquela própria máquina já sai umidade da sua produção, quantidade que está colhendo por hectare, fazer agricultura extremamente eficiente, como tem, além de comprar máquina como colheitadeira, trator, plantadeira e também hoje poder financiar, inclusive, o seu caminhão para puxar a sua produção. Por aqui, o agronegócio em franco crescimento virou sinônimo de prosperidade. A boa colheita é excelente para o grande produtor e melhor ainda para a cadeia de empregos que a atividade gera. Desta forma, Sorriso deixa de ser apenas nome de município. Nos últimos anos, estampa também a felicidade no rosto de quem vive da agricultura no norte mato-grossense. É o caso do catarinense Nelson, de 41 anos. Há 8 anos, trabalha como gerente da fazenda Santa Cândida. E nem em sonho, Nelson pensa em mudar de cidade ou de profissão. Casei, tenho uma esposa, tenho já minha própria casa na cidade. Tem vontade de voltar? Só para passear.